No coração do Atlântico, onde as ondas beijam as falésias da Ilha do Pico e o silêncio permanece eterno, dois homens saíram de casa numa manhã comum à procura de um pedaço de terra para investir. Porém, nunca mais voltariam. Aquilo que deveria ser apenas uma visita a um terreno transformou-se num desaparecimento inquietante e, dias depois, num dos crimes mais macabros que alguma vez abalou os Açores. O cenário? Uma casa isolada, um vizinho enigmático e uma fogueira que ardeu durante horas, escondendo nas suas chamas um segredo indescritível. O que aconteceu naquela manhã de setembro? Quem era o homem que vivia à margem da comunidade e até onde estaria disposto a ir para proteger o seu silêncio? A história que está prestes a ouvir é verdadeira e é tão perturbadora quanto inacreditável. Mas antes, para quem não me conhece, o meu nome é Anabela de Sousa e este é o Letras de um Crime. Aqui falamos de casos reais, criminais, misteriosos e estranhos e por vezes tudo junto. Então sejam muito bem-vindos. Se é novo aqui e gosta deste tipo de conteúdo em formato de história, inscreva-se no canal e ative também todas as notificações. Não se esqueçam de deixar o vosso like e o vosso comentário, que, como sabem, são muito importantes para mim e ajudam demais o canal. Agora, sem mais demoras, vamos viajar até à Ilha do Pico, nos Açores, onde um crime hediondo viria a abalar esta pacata comunidade insular. No dia 10 de setembro de 2022, a manhã de sábado desponta tranquila na freguesia da Candelária, costa ocidental da Ilha do Pico, nos Açores. Duas figuras conhecidas na comunidade, Mário Sobral, de 65 anos, e Mário Coucelos, de 74, deslocaram-se de jipe até uma zona rural chamada Campo Raso. Ambos estavam reformados e eram amigos de longa data, compartilhando o interesse em pequenas oportunidades imobiliárias locais. Naquele dia, estavam animados para inspecionar um terreno à venda junto à casa de um vizinho estrangeiro, com a intenção de talvez o comprarem e investirem no local. A dupla de idosos, curiosamente ambos chamados de Mário, eram bem integrados na comunidade, na Ilha do Pico, onde residiam. Eram pessoas simples e trabalhadoras, gozando a sua reforma, e viam na compra de um pedaço de terra uma oportunidade de negócio ou até mesmo um legado para a família. Mário Sobral e Mário Coucelos saem pela manhã no Land Rover conversando sobre as possibilidades daquele terreno. O sol banha as vinhas e os pastos do pico e nada parece fora do comum. No horizonte, a imponente montanha do pico ergue-se vigilante e os dois amigos estacionaram o jipe próximo à propriedade do tal vizinho estrangeiro em Campo Raso e começaram a percorrer o terreno baldio, avaliando o solo e a localização. Não imaginavam que, ao fazê-lo, estariam prestes a transpor os limites do próprio perigo. A poucos metros dali, ergue-se uma casa isolada, rodeada de sebes altas e câmaras de vigilância, um pequeno bastião de privacidade. Ali reside Tomislav Josic, de 60 anos, um homem de nacionalidade alemã, mas nascido na Bósnia, que chegara ao pico cerca de 6 anos antes. Tomislav vive na propriedade com a sua companheira Ruth Hager, de 53 anos, também ela alemã, com quem leva uma vida praticamente reclusa. Alegadamente também ele reformado, outrora taxista de profissão, e ela terá trabalhado como fisioterapeuta. O casal de estrangeiros escolhera aquela ponta esquecida dos Açores em busca de tranquilidade e isolamento. Da sua moradia, junto às falésias da costa, desfrutavam de uma vista livre para o Atlântico e pareciam estar dispostos a proteger ferozmente aquela paz. Tomislav Josic, porém, não era conhecido pela sua simpatia, muito pelo contrário. Na vizinhança imediata e entre quem lidou com ele, ganhou a fama de indivíduo conflituoso e agressivo. Relatos de habitantes locais indicavam que Tomislav reagia mal à presença de estranhos nas redondezas, chegando mesmo a gritar e insultar e ameaçar com uma arma aqueles que se aproximassem das suas terras.
O tal terreno contíguo à sua casa estava anunciado para venda há algum tempo e isso inquietava Tomislav. Ele não queria novos vizinhos por perto de forma alguma. Sempre que apareciam potenciais compradores a visitar o lote, o alemão irascível surgia para os enxotar, muitas vezes aos berros, e como se isso não bastasse, sacava de uma pistola. Essa reputação de má vizinhança corria pela freguesia, mas os dois Mários, interessados no terreno, talvez acreditassem que nada de pior lhes poderia acontecer além de uma ligeira discussão. Infelizmente, essa suposição revelou-se trágica. Enquanto Mário Sobral e Mário Coceles inspecionavam, portanto, o terreno, Tomislav reparara na presença deles. Ele observava ou pelas câmaras ou por alguma janela e viu o jipe estacionado perto da sua entrada e as duas figuras que caminhavam pelo lote justamente ali ao lado. Decidida a afastá-los de uma vez só, Tomislav não perde tempo. Arma-se com uma das suas espingardas e dirige-se aos homens. A quietude matinal é quebrada pelo som rude de Tomislav, que confronta os dois senhores. Detalhes exatos do que terá sido dito são desconhecidos, mas sabe-se que Tomislav exigiu que os dois abandonassem de imediato aquelas terras. Possivelmente apontando a arma, ele tenta impor a sua vontade pela intimidação. Os dois amigos, surpreendidos pela hostilidade, podem ter argumentado algo, tentando talvez acalmar o vizinho exaltado. Talvez tenham explicado que apenas queriam comprar ou estariam de visita ao terreno ali que estava à venda legalmente. No entanto, Tomislav, tomado pelo ódio e temor de perder o seu sossego, não estava disposto a dialogar. A tensão cresce perigosamente. Num ato frio e irreversível, Tomislav abre fogo sobre os dois homens, atingindo-os a curta distância. Mário Sobral e Mário Coceles caem, mortalmente feridos por tiros. O sangue mancha a terra silenciosa. Um deles, possivelmente ferido, mas ainda vivo, tenta em vão clamar por socorro, mas não havia ninguém por perto para o ouvir. Tomislav certifica-se de que ambos estão mortos. A violência letal consumou-se em instantes. No chão jazem os corpos de dois idosos que minutos antes apenas sonhavam em adquirir um cantinho de terra no pico. Após o crime, Tomislav arrastou os corpos para o interior da sua propriedade, talvez mesmo até para dentro de casa para ocultá-los de olhares externos. O local é remoto, sem vizinhos ali nas imediações, portanto ninguém assistiu ao crime brutal. O silêncio volta a reinar sobre o campo raso, interrompido apenas pela respiração ofegante do homicida e pelo cantar do vento atlântico nas rochas costeiras. Mas o pior ainda estava para vir. Perante os corpos inertes no seu quintal, Tomislav Jozic toma a decisão macabra: fazer desaparecer todas as provas do duplo homicídio. Com um sangue frio impressionante, ele engendra um plano para destruir os corpos ali mesmo. Chama a sua companheira, Ruth Hager, e torna-a cúmplice na terrível tarefa. Ruth, ao que tudo indica, participou ativamente. Se por lealdade cega ao marido ou por temor, nunca ficou totalmente esclarecido. O casal inicia então um processo sinistro. Munidos de ferramentas, eles cortaram os corpos dos dois Mários em partes menores para facilitar o desaparecimento. Em seguida, juntam muita lenha, galhos secos e materiais inflamáveis no terreno atrás da casa. Tomislav decide atear uma grande fogueira no quintal. Porém, para evitar chamar a atenção com chamas altas ou fumaças abundantes naquele dia, opta por fazer uma queimada lenta e contínua pela noite dentro. Quando a noite cai, um fogo clandestino arde na propriedade de Tomislav. Misturado ao cheiro de madeira queimada, sente-se algo de doce e putrefacto, o cheiro inconfundível de carne a arder. Um odor estranho e nauseante espalha-se com o vento. Alguns moradores mais afastados sentem no ar aquele aroma incomum nos dias seguintes e intrigados sobre a origem daquele cheiro. E sussurravam entre si que parecia um cheiro queimado esquisito que eles não sabiam identificar, mas ninguém associa de imediato a algo tão mórbido. Protegidos pela escuridão e o isolamento, Tomislav e Ruth alimentam a fogueira durante horas,
Lançam às chamas os restos dos dois homens, pedaço após pedaço. O fogo crepita lentamente, consumindo evidências do crime horrendo. Para disfarçar, o casal adiciona alguns materiais ali ao braseiro, lixo doméstico, plásticos, ossadas de coelhos caçados, qualquer coisa para mascarar a natureza do que estava realmente ali a ser incinerado. A intenção é que parecesse apenas mais uma fogueira de lixo no quintal. Mesmo assim, a fogueira acaba por lançar colunas de fumo que sobem no céu noturno. Na costa, um mergulhador que simplesmente desfrutava do mar naquele fim de semana nota à distância grandes nuvens de fumo elevando-se próximo à casa isolada. A visão pareceu-lhe insólita, mas sem conhecer realmente o contexto, não pôde imaginar o horror que estava por detrás daquela fumaça. Ao início da madrugada já pouco restava dos corpos senão cinzas e fragmentos calcinados. Tomislav e Ruth inspecionam os destroços da fogueira, esmagando possíveis ossos não totalmente queimados, tentando eliminar qualquer traço identificável. Porém, sem o saberem, um pequeno artefacto metálico resiste às chamas. Entre as brasas apagadas, coberto de fuligem, jaz um pacemaker, um dispositivo cardíaco pertencente a uma das vítimas. O aparelho, feito de ligas especiais, suportou o fogo intenso, ficando apenas chamuscado. Para os assassinos, aquele pedaço de metal passa despercebido, misturado com os demais detritos carbonizados. Satisfeito, Tomislav e Ruth recolhem-se ao interior e o silêncio da madrugada encobre o crime pavoroso que ali ocorreu. Na manhã seguinte, no dia 11 de setembro de 2022, a tranquilidade habitual do Pico é substituída por apreensão. Familiares e amigos de Mário Sobral e de Mário Cocelo estranham que nenhum dos dois voltou para casa no dia anterior. Telefonemas não são atendidos, as horas vão passando sem notícias e rapidamente instala-se a preocupação. Os dois homens estão desaparecidos. A última informação que se tem é que tinham saído juntos para ver um terreno. Na posse dessa informação, familiares decidem então procurar pela zona. Mas assim que chegaram próximos do local, avistaram algo alarmante. O Land Rover de Mário Sobral, abandonado à beira de uma estrada rural próximo à casa de Tomislav, porém do paradeiro dos senhores nem sinal. Sem se saber do paradeiro dos homens e achado o veículo, isto tudo acaba por acelerar os acontecimentos. Os familiares comunicam de imediato o desaparecimento à Polícia Judiciária na tarde do dia 11 de setembro, no dia seguinte, desencadeando a investigação oficial. Investigadores deslocam-se até Campo Raso e analisam o Jeep ali estacionado. Dentro do carro tudo parece intacto, não há indícios de luta ali. Os agentes percebem que o local é ermo e possui poucas habitações nos arredores. A casa mais próxima, a casa de Tomislav Josic, bem ali ao lado do terreno visitado. Rapidamente as autoridades recolhem informações junto dos moradores e vizinhos. O nome de Tomislav surge de imediato. Aquele alemão é muito esquisito, vive ali com uma mulher e não gosta de ninguém por perto, relatam os vizinhos. Eles contam também sobre as suas ameaças recorrentes a qualquer visitante do tal terreno. As suspeitas recaem fortemente sobre esse indivíduo estrangeiro residente nas imediações. Afinal, o carro dos desaparecidos estava literalmente à sua porta. Com base nessa suspeita, a Polícia Judiciária trata de obter um mandado e parte para revistar a propriedade de Tomislav. Na operação de busca, os inspectores depararam-se com uma cena curiosa. O quintal possui marcas de uma fogueira recente, um círculo de terra chamuscada e ainda quente em certos pontos. Os investigadores ainda sentem no ar um leve odor estranho a queimado e esse facto acende um alerta de imediato. Começam a vasculhar meticulosamente o local ali à volta e é quando o investigador nota um objeto metálico soterrado nas cinzas. Ele recolhe, verifica tratar-se de um aparelho eletrónico queimado, possivelmente um dispositivo médico. Desconfiados, os agentes guardam-no para análise. Continuam a remexer o monte de cinzas e de carvão e encontram pequenos fragmentos ósseos que não pareciam de todo ser de animais e coletam tudo para perícia, ainda sem
grandes conclusões ou sem conclusões definitivas. Dentro da casa de Tomislav, a busca também traz algumas revelações. Apesar de o chão parecer limpo, peritos forenses aplicam reagentes químicos e constatam vestígios de sangue em algumas fendas do soalho, manchas diminutas, quase imperceptíveis, mas que estavam presentes. Num canto da sala, algo brilhante chama a atenção de um dos agentes. É uma cápsula de uma bala deflagrada caída junto de um rodapé. Esse estojo de projétil sugere que uma arma de fogo fora de facto ali disparada recentemente e as peças começam-se a encaixar. Além disso, a polícia judiciária descobre um verdadeiro arsenal pertencente a Tomislav. Foram apreendidas 2 armas de fogo legalizadas que ele possuía, possivelmente armas de caça, além de várias armas em situação irregular, incluindo um punhal tipo boxer com lâmina acoplada, outros punhais e um silenciador compatível com a arma de fogo. A presença desse armamento proibido agrava ainda mais a situação. Tomislav Jozic é imediatamente detido pela polícia judiciária para interrogatório, passando a noite sob custódia como principal suspeito do presumível duplo homicídio. Nos dias seguintes, os objetos recolhidos são enviados para o laboratório forense. O intrigante dispositivo metálico queimado logo é identificado, é mesmo um pacemaker. Os peritos conseguem ler o número de série gravado e, com esse dado, rastreiam os registros médicos locais e confirmam o pior. Aquele pacemaker pertence a Mário Sobral, de 65 anos. Era o aparelho implantado no seu coração para regular o ritmo cardíaco. A descoberta é a prova cabal de que Mário Sobral foi morto ali e o seu corpo foi queimado naquela fogueira, mas o seu pacemaker sobreviveu às chamas, tornando-se assim a sua principal testemunha. Também os fragmentos ósseos revelaram ser de origem humana, compatíveis com pessoas idosas. Confrontados com evidências tão fortes, os investigadores praticamente deslindam o caso. Tudo indicava que Tomislav assassinara os 2 homens e incinerou os corpos no seu quintal. Faltava apenas que o suspeito confirmasse essa história. Com as evidências científicas nas mãos da PJ, Tomislav Jozic é submetido a um interrogatório intenso. Inicialmente poderá ter tentado negar o envolvimento, mas as contradições logo o encurralaram. 2 dias após o crime, sob enorme pressão investigativa, Tomislav acaba por confessar o duplo homicídio de forma detalhada e arrepiante. Numa declaração extrajudicial, ele admite ter morto a tiro os amigos, como chegou a referir-se a eles, cortou os corpos em pedaços e queimou tudo numa fogueira. Por fim, revelou o seu motivo cruel. Simplesmente ele não queria vizinhos próximos de si. Tomislav afirmou friamente que matou porque não suportava a ideia de ter alguém a comprar o terreno ao lado. Na sua mente distorcida, eliminando aqueles 2 potenciais compradores, afastava de vez essa possibilidade indesejável. A confissão de Tomislav é pormenorizada e macabra. Ele descreve como abordou os 2 homens armado, como os alvejou e depois como tratou de fazer desaparecer com os corpos, queimando-os até às cinzas. A frieza do depoimento choca até os inspectores. Recordar as palavras ditas por Tomislav causa arrepios. Abro aspas. Eu disse-lhes para sair. Não obedeceram? Tive que fazer isto. Não queria vizinhos. Fecho aspas. Terá assumido ele, justificando o injustificável. Para as autoridades não restavam dúvidas da culpabilidade do suspeito. Com base na confissão e nas provas, a polícia judiciária considera o caso esclarecido. Contudo, ainda há uma outra peça envolvida. Ruth Hager, a esposa. Durante o interrogatório de Tomislav, fica claro que Ruth auxiliou na tentativa de encobrir o crime. A polícia judiciária procedeu então à detenção de Ruth, acusando-a de cumplicidade na profanação de cadáveres e na posse ilegal de armas, pelas armas proibidas que foram encontradas na casa. Ruth, de 53 anos, é detida cerca de uma semana após o marido, é levada
a tribunal para o primeiro interrogatório e acaba por ficar em liberdade provisória com termo de identidade e residência. O tribunal avaliou que não havia perigo de fuga no caso dela, dado estar a cooperar e por ter residência fixa na ilha. Supõe-se que Ruth admitiu parcialmente o seu papel, talvez confirmando que ajudou a queimar os corpos, mas tenha negado ter participado nas mortes em si. Enquanto isso, Tomislav permaneceu em prisão preventiva a aguardar julgamento. A notícia do duplo homicídio rapidamente se espalhou pelos Açores e pelo continente, lançando consternação. A Ilha do Pico, acostumada a um cotidiano pacato, fica em estado de choque com a revelação de um crime tão bárbaro no seu seio. Muitos conheciam as vítimas, vizinhos gentis, que jamais fariam mal a alguém. Enquanto isso, as famílias de Mário Sobral e Mário Coceles vivem um luto penoso. Não apenas perderam tragicamente os entes queridos, como não tinham sequer corpos para velar ou enterrar, pois os restos mortais jamais foram recuperados inteiramente. Durante meses enfrentaram também dificuldades burocráticas. Sem cadáveres identificados, não conseguiam obter as certidões de óbito dos dois, prolongando ainda mais a sua angústia. A única consolação possível seria mesmo uma condenação exemplar do responsável. O processo seguiu os seus trâmites legais, o Ministério Público recolheu todos os depoimentos e provas e deduziu acusação formal contra Tomislav Jozic e Ruth Hager. O alemão foi então acusado de 5 crimes, 2 homicídios qualificados, 2 crimes de profanação de cadáver e 1 crime de detenção de arma proibida, incorrendo numa pena máxima de 25 anos. Já Ruth Hager foi acusada de 2 crimes de profanação de cadáver e 1 de detenção de arma proibida. Ambos tornaram-se arguidos, aguardando julgamento, ele detido e ela em liberdade vigiada. O julgamento tem início em 27 de novembro de 2023, no Tribunal de São Roque do Pico. Tomislav Jozic, então com 61 anos, é conduzido à presença do coletivo de juízes, entra algemado e exibindo uma expressão fechada. Ruth senta-se ao lado do seu advogado, cabisbaixa. Diante dos magistrados, Tomislav surpreende e declara-se inocente. Apesar de ter confessado o crime na fase de inquérito, em tribunal ele nega ter cometido os homicídios, alegando que só admitiu a sua culpa por ter sido pressionado pelas autoridades. Segundo a sua nova versão, durante a detenção preliminar ele teria passado 4 dias sem comer, 3 dias sem dormir e sem tomar os medicamentos de que necessitava e que apenas confessou para pôr fim ao tal suposto tormento. Na sua defesa, Tomislav pinta-se como uma vítima de abuso policial. Renega completamente o depoimento anterior, afirmando que tudo o que disse foi falsificado pela pressão psicológica. Em frente aos juízes e com voz firme, ele chega mesmo a afirmar: "Eu estou inocente, nunca matei ninguém." Quando questionado sobre o que aconteceu a 10 de setembro de 22, Tomislav deu uma versão alternativa. Negou ter efetuado quaisquer disparos naquele dia, afirma que os 2 homens estiveram de facto no terreno, mas que se foram embora sem conflito, insinuando que os verdadeiros culpados poderiam ser terceiros desconhecidos. Essa alegação encontra pouca credibilidade, dado que todas as evidências materiais apontavam para ele, mas o réu mantém a sua história. O Ministério Público apresenta então as provas recolhidas e cada uma delas contradiz as palavras de Tomislav. Os peritos testemunham sobre as manchas de sangue encontradas na casa, compatíveis com o ADN das vítimas. Falam sobre as cápsulas de bala encontradas e recolhidas, portanto, dentro da casa. Falam também sobre o arsenal apreendido, porém, o ponto mais alto é a explicação forense do pacemaker. Um especialista explica ao tribunal como o dispositivo foi achado nas cinzas do quintal e identificado como pertencente a Mário Sobral. Ao ouvir isto, Tomislav contorceu-se na cadeira. É visível o seu desconforto perante a evidência. Questionado sobre o pacemaker, ele gagueja numa justificativa inacreditável,
alega que naquele dia ele queimou apenas lixo, plásticos e carcaças de coelhos que caçara e não sabe como é que o pacemaker daquele homem foi ali parar. Essa desculpa obviamente soou absurda e nem mesmo o seu advogado conseguiu sustentá-la com convicção. Sobre a fogueira suspeita, Tomislav insiste que fazia queimadas regularmente no quintal para eliminar resíduos e qualquer cheiro estranho seria apenas de animais mortos que incinerou, negando ter cremado pessoas. A acusação então apresenta testemunhos de moradores que sentiram o tal odor fétido ou viram a tal fumaça anormal no período do desaparecimento dos dois homens, evidências circunstanciais que reforçaram a tese da ocultação de cadáveres. Ruth Hager, por sua vez, opta pelo silêncio em grande parte do julgamento. Ela, que responde apenas pelos atos posteriores, portanto, a queima dos corpos e a posse das armas ilegais, não fornece um depoimento detalhado sobre o ocorrido. Provavelmente aconselhada pelos seus advogados, diz apenas que não participou em qualquer homicídio, pode ter admitido ter ajudado a queimar carne na fogueira sem saber do que se tratava, mas essas alegações convencem muito pouco diante do contexto. Testemunhas descrevem Ruth como alguém fria e calculista e a própria postura dela em tribunal é distante. Em nenhum momento ela expressa abertamente remorso ou empatia pelas vítimas. Durante as audiências, o advogado de defesa de Tomislav tenta pôr em causa a investigação, alega falhas processuais, questiona a validade da confissão obtida no inquérito e sugere teorias alternativas. Todavia, tais manobras não encontraram eco nos fatos sólidos reunidos pela acusação. Ficou claro que não havia terceiros. Todas as pistas convergiam para Tomislav e Ruth como os únicos autores do destino das vítimas. Ao longo das sessões, o tribunal observava atentamente o comportamento do casal arguido. Ambos mostravam-se impassíveis, nenhuma lágrima, nenhum arrependimento sincero. Pelo contrário, a negação e a frieza. Essa atitude não passa despercebida aos juízes. No registro oficial viria a constar que o arguido negou a prática dos crimes, não evidenciando qualquer arrependimento, e que a companheira agiu com calculismo e frieza sem revelar remorso. O julgamento estendeu-se por algumas sessões até ao início de 2024 e, finalmente, na manhã de 14 de março de 2024, a sala de audiências do Tribunal de São Roque do Pico encheu-se novamente. De um lado, os familiares de Mário Sobral e Mário Cocelos, cabisbaixos e tensos. Do outro lado, Tomislav Jozic, pálido, escoltado por guardas, e Ruth Hager, apreensiva. O juiz-presidente pede silêncio e todos se levantam para ouvir o acórdão. O tribunal, após deliberar, considerou provado, sem margem para dúvidas, que Tomislav Jozic cometeu os crimes de que era acusado. Ele é declarado culpado de duplo homicídio qualificado e de profanação de cadáver das vítimas, bem como de detenção de arma proibida. Na justiça portuguesa, a pena máxima de prisão efetiva é de 25 anos, como sabemos, mesmo para crimes múltiplos. Tomislav Jozic é condenado, então, a 25 anos de prisão. O juiz enfatiza no acórdão a especial perversidade demonstrada, matar a tiro 2 homens idosos e depois profanar e destruir completamente os seus corpos, evidenciou uma ilicitude elevada e dolo intenso, justificando o sancionamento máximo. Também pesou o facto de terem sido encontradas várias armas ilegais em sua posse e de o réu não demonstrar sequer arrependimento. Tudo isso levou o coletivo de juízes a entender que menos que 25 anos seria insuficiente para punir e prevenir. Em seguida, anunciaram a sentença de Ruth Hager. A companheira de Tomislav é também considerada cúmplice na ocultação dos cadáveres e culpada de possuir arma proibida, mas não houve prova que tivesse participado no homicídio em si. Por estes crimes recebe uma pena de 3 anos e 10 meses de prisão efetiva. Dado o seu papel secundário, a punição é mais branda, porém o tribunal ressalta que a frieza e o calculismo dela
em ajudar a fazer desaparecer 2 cadáveres foi extremamente censurável. Não houve lugar a pena suspensa. Ruth cumprirá a pena presa, embora que esta seja inferior a 5 anos. Além das penas de prisão, o tribunal decidiu aplicar a ambos uma sanção acessória de expulsão do país. Assim, após cumprirem as penas de cadeia, Tomislav será expulso de Portugal por 25 anos e Ruth por 7 anos. O que quer dizer que eles não poderão voltar a Portugal dentro desse espaço de tempo depois de terem cumprido a sua pena de prisão e de serem expulsos. Essa medida excepcional, banir estrangeiros condenados por crimes graves, visou garantir que, uma vez libertos, não voltariam a residir em território português, trazendo alguma tranquilidade futura à comunidade local. A defesa contestou essa expulsão durante o julgamento, mas o juiz indeferiu o pedido da defesa e manteve a sanção, considerando-a adequada. Ao ouvir a sentença, Tomislav Jozic não demonstrou reação visível, permaneceu de olhar perdido, possivelmente já antecipando o longo encarceramento que o espera. Ruth Hager recebeu o veredito em silêncio contido. No lado dos familiares das vítimas, algumas lágrimas escorreram. Não há alegria, pois nada trará de volta Mário Sobral e Mário Cocelos, mas sente-se que a justiça legal foi alcançada e o monstro do Pico foi responsabilizado. Sem corpos recuperados, foi necessário realizar cerimónias fúnebres simbólicas, sem caixões, momentos profundamente emocionantes em que a comunidade prestou uma homenagem a 2 homens desaparecidos. Tomislav foi imediatamente conduzido de volta à prisão, agora como condenado. Ruth Hager também foi detida para começar a cumprir a sua pena. Mesmo após o fim do julgamento, as cicatrizes permaneceram na Ilha do Pico. O caso de Tomislav Jozic deixou uma marca duradoura na memória coletiva açoriana. Na pequena localidade de Campo Raso, a casa onde ocorreram os crimes ficou envolta numa atmosfera sombria. Os vizinhos mais próximos evitam passar perto. O lugar ganhou fama de amaldiçoado. O terreno que os 2 Mários desejavam comprar permanece vazio. Outros efeitos deste crime foram suspeitas e teorias que vieram à tona sobre o passado do casal condenado. Pessoas perguntaram-se se este teria sido realmente o primeiro ato homicida de Tomislav e de Ruth. Isto porque veio a público um detalhe perturbador. Ruth Hager, antes de viver com Tomislav, era casado com um homem chamado Branislav, um reformado que também se fixara nos Açores, e em novembro de 2018, Branislav faleceu de forma súbita e misteriosa numa viagem e foi encontrado sem vida no quarto do hotel. Segundo consta, Tomislav, amigo pessoal de Branislav, foi quem apresentou Ruth a ele anos antes, e após a morte do amigo, Tomislav passou a viver com Ruth quase que de imediato. A polícia investigou, na época, a morte de Branislav, mas não encontrou indícios de crime, registando o óbito como causas naturais. Ainda assim, o filho de Branislav revelou que o pai pretendia contar-lhe algo importante pouco antes de morrer, porém não teve essa oportunidade. Essas coincidências levantaram sobrancelhas. Teria sido Branislav vítima de algum plano sombrio do casal? Teria Tomislav removido o amigo do caminho para ficar com Ruth e eventualmente com os bens dele? Nunca se provou nada e oficialmente esse assunto permanece envolto em mistério. Mas para algumas pessoas, Tomislav e Ruth podem ter-se safado de um crime antes mesmo do que fizeram no Pico. Isto são insinuações inquietantes que adicionam uma camada ainda mais sinistra à reputação de ambos. Contudo, tais rumores não passam disso mesmo, são hipóteses que não foram confirmadas. A única certeza é o horror que perpetuaram contra Mário Sobral e Mário Cocelos. Em julho de 2024, o Tribunal da Relação de Lisboa rejeitou o recurso de defesa de Tomislav e confirmou integralmente a sentença de 25 anos de prisão e expulsão. Tomislav Jozic cumprirá a pena máxima até ao último dia, possivelmente em prisões continentais, longe da ilha onde cometeu o crime.
Ruth Hager também cumpre a sua pena e, uma vez solta, terá de deixar Portugal por vários anos. A justiça seguiu o seu curso, ainda que para as famílias nada traga um verdadeiro consolo. E este foi o caso de hoje. Se me acompanharam até ao final, não se esqueçam de deixar o vosso like e o vosso comentário. E é claro, se não são inscritos no canal, façam-no agora e ativem também todas as notificações para não perderem mais casos reais, criminais, misteriosos e estranhos como este. Eu fico-me por aqui. Um grande beijo no coração e gratidão.